Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal Como Está Hoje? Como morreu a Power Ranger amarela? Tui Trang foi uma atriz vietnamita famosa nos anos 90 por atuar na série Power Rangers. Ela nasceu em 1973 em Saigon, no Vietnã, e ficou famosa por interpretar a personagem Trini, que foi a primeira Power Ranger amarela, nas primeiras temporadas dos Power Rangers, conhecida como Mighty Morphin. Ela esteve em 80 episódios, mas acabou saindo junto dos atores Austin St. John, que era o Power Ranger vermelho, e Walter Jones, que era o Power Ranger preto. Devido a problemas salariais, eles não tiveram seus salários aumentados e acabaram demitidos da série. Seus outros trabalhos como atriz foi nos filmes Duro de Espiar, que tinha o ator Leslie Nielsen, e O Corvo, Cidade dos Anjos, que era a sequência do filme O Corvo. Mas não tinha muita relevância nos filmes como tinha na série Power Rangers. Ela morreu no dia 3 de setembro de 2001, vítima de um acidente automobilístico. Ela morreu na cidade de San Francisco, nos Estados Unidos. Foi a primeira atriz dos Power Rangers que morreu. E apesar do tempo passado, ela ainda segue sendo lembrada e assistida, principalmente quando o assunto é Power Rangers. E você, o que acha? Comente aqui no canal, deixe o like. Se ainda não for inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal e ative as notificações para não perder nenhum novo vídeo. E até a próxima!